my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for me. I've been flying from town to town. Galera, chegando aqui agora no Colégio João Caribé, a diretora aqui, Rosilane, preparou esse café maravilhoso aqui para os regentes, professores da fanfarra. Vamos conversar com ela aqui um pouquinho. Bom dia, professora. Bom dia.
Nós aqui do Somos do Canal Banda Show queremos agradecer a senhora a receptividade e queremos que você fale um pouquinho pra gente como é ter uma fanfarra na escola. Nós aqui agradecemos a presença de vocês. Hoje nós estamos preparando um trabalho. Esse trabalho de hoje ele faz parte do quinto encontro colegial, intercolegial de fanfarras. Esse é um encontro anual que nós preparamos e que nasceu há 5 anos atrás, quando nós contávamos apenas com 3 escolas. O Colégio João Caribé, o Navarro de Brito e o Colégio Cerqueira de São Caetano. Hoje, esse projeto ele atinge outras escolas da rede pública e está aberto a outras tantas que queiram incluir, se juntar a nós. Né? O objetivo desse trabalho ele é o de fazer uma mostra para a comunidade do trabalho de fanfarra que é desenvolvido na escola. Esses estudantes, eles treinam, eles fazem parte desse treinamento todas as semanas, às segundas, quartas e sábados, eles se reúnem na escola, no final da tarde, e vão treinando coreografias, vão treinando músicas novas, inserindo no repertório músicas da atualidade. E o objetivo do trabalho é o de participar de eventos de fanfarra, eventos internos e eventos externos. E como é para a senhora, como diretora, ter uma fanfarra na escola? Como é que os alunos se sentem com o apoio da diretora? Bom, a fanfarra na escola, eu posso lhe dizer que traz vida para a escola. Porque esse grupo de fanfarra, ele não é só um grupo de fanfarra. Ele é um grupo de apoio para todas as atividades que a gente desenvolve na escola. São meninos que se responsabilizam por receber convidados, por organizar a escola, por melhorar a nossa estrutura física, tão carente de tantas coisas. Então, esses são meninos que prepararam a escola para receber os nossos visitantes hoje. São meninos que estão de parabéns, porque a conduta deles dentro de sala de aula melhora, as notas deles, os rendimentos melhoram por conta desse trabalho com a fanfarra. Então, esse projeto, ele vem para a escola como uma luz para a escola, porque é uma possibilidade de resgatar esse aluno da rua, mantê-lo ocupado dentro da escola e tornar esse aluno responsável por suas atitudes dentro do ambiente escolar. Obrigado, professora. Obrigada aí. Bom, galera, aqui também com a diretora Ethel do Colégio Roberto Santos, que vai falar um pouco com a gente aqui. A senhora também tem uma fanfarra também que apoia ela aqui no movimento do intercolegial. Fala um pouco com a gente como é ter uma fanfarra inserida nesse movimento. Bom, boa tarde. A nossa fanfarra é uma fanfarra, costumo dizer, uma das caçulas do movimento. A fanfarra tem um pouco no meio. Ter uma fanfarra na escola é bom, porque os meninos eles se envolvem, eles criam mais responsabilidade, a gente tem aquela troca de ser responsável, ver a responsabilidade deles na escola, nas notas, na frequência, né? A gente faz mesmo meio uma troca com eles, e com isso eles ganham responsabilidade, eles ficam responsáveis pelo instrumento, pelo fardamento. Um está sempre chamando a atenção do outro quando ele desvia um pouquinho da conduta correta. E assim é bom porque ajuda na questão de tirar os meninos da rua, de estar dentro mais dentro da escola, mais envolvidos. Nesse dia eu estava fazendo um comentário que o envolvimento tem 5 escolas aqui. Se fossem eles se encontrando em qualquer outro lugar, né, talvez confusões acontecessem, mas aqui eles estão tão inteirados, tão envolvidos com o movimento, cada qual com seus filhos, o seu bairro, mas aqui está todo mundo junto. Né? Então, a fanfarra traz o menino para a escola, traz o menino para a responsabilidade e faz com que eles, cada vez mais, sejam interagindo com a escola e se divertindo também. E a senhora, como diretora, qual o conselho que a senhora dá para aquela fanfarra que ainda não tem uma escola ou uma escola que não tem uma fanfarra também? Qual o conselho que a senhora dá como diretora? Meu conselho é difícil a gente conseguir muita coisa agora. Mas se a gente correr atrás, a gente vai trazer o ministro da escola. Então, o meu conselho é que as escolas que não tem, procure se
procurem resíduos que tem para ajudar, procure a FEC, vai lá no site da FEC e vai lá naquele Fale Conosco, faz um pedido, pede um esclarecimento. Na verdade, eu comecei assim, mandei um e-mail pedindo orientação de como encontrar essa parte. E aí também toda a instrução, a Aba Massa, que é a fanfarra da Escola Professor Roberto Santos, está aqui no quinto evento do Intercolegial. Muito obrigado. Essa foi a diretora Etel do Colégio Roberto Santos. Bom, galera, aqui também com a professora Sandra, representando a Secretaria de Educação. E aí, professor, o que é que está achando hoje do Intercolegial? Fala um pouco com a gente. É a minha segunda participação no campeonato, né? Eu comecei a acompanhar o ano passado, foi o quarto campeonato. Hoje já estamos no quinto campeonato. E para mim, cada dia, cada etapa de acontecimento, para mim é um aprendizado, é uma surpresa. É, o exemplo dos meninos se esforçando, se esmerando, brilhando cada vez mais. E eu só agradeço e Deus me permitir estar participando desse movimento tão lindo, maravilhoso, que eu me apaixonei. E qual a mensagem que a senhora passa para aqueles alunos que estão em casa, outras escolas que ainda não aderiram o movimento e porventura queira vir a participar um dia do Intercolegial? A fanfarra, ela é uma ferramenta pedagógica muito boa, se ela for bem utilizada. Então, assim, a gente tem exemplos das escolas que têm a fanfarra, a mudança no comportamento dos meninos, as notas dos meninos. Então, ela é uma ferramenta, se ela for bem utilizada, é formidável. Para quem não aderiu ainda e tem interesse, tentar viabilizar lá com a Secretaria da Educação e ver se consegue, né, os eventos, essa adesão. Nós recebemos muitas adesões lá, né? Mas, infelizmente, assim, nós da coordenação não temos esse poder. Então, tem que ser mesmo através do próprio secretário, né? As requisições, essas adesões, tem que vir por parte de lá. Porque no momento a gente não dispõe de verba, o recurso está bem pouco, então a gente tira leite de pedra, como diz. Bom, galera, hoje aqui também com o professor Grimaldo, uma lenda viva aqui no mundo de bandas e fanfarras, hoje representando a Secretaria de Educação, presente aqui no Intercolegial. Boa tarde, professor, fale um pouco com a gente aí. Boa tarde, de paz, saúde e felicidade. Trabalho do Intercolegial, uma coisa linda que está sendo feita aqui com 5 ou 6 bandas. Estou aqui trabalhando, participando, me divertindo, porque para mim cada dia é uma aprendizagem com esses jovens, de fanfarra, para mim é a minha vida. E conte um pouco para a gente do que é que o senhor sente falta hoje, nos dias de hoje de fanfarra, para as coisas que o senhor via antigamente, o que é que o senhor sente saudade, o que é que o senhor pode endossar aqui para a gente? Bom, antigamente a fanfarra se trabalhava com dobrado. Hoje a fanfarra se trabalha com partitura. É obrigado o regente da fanfarra saber ler partitura, conhecer de música para poder fazer um trabalho bonito à frente da fanfarra. E a disciplina é tudo. É, deixa uma mensagem aí aos amigos que estão em casa, que admiram o senhor como eu também. Uma lenda viva no mundo de bandas e fanfarras. Deixa uma mensagem, um recado para os amigos que estão em casa, que não conhecem ainda esse Intercolegial. Bom, o que eu queria dizer para os jovens, colegas que estão em casa, que Deus é bom e olha tudo. E a gente que está trabalhando, que tem o respeito, que tem a responsabilidade de orientar, de ser pai, ser amigo e de ser instrutor, porque Deus é amor, e sem amor a gente não faz nada. Obrigado, professor Grimaldo. Professor Emival, com esse projeto brilhante aí, resgatando bandas e fanfarra nas escolas, promovendo o Intercolegial. Fale um pouco pra gente. O Intercolegial ele nasce com um único intuito, que é resgatar as fanfarras dentro das escolas e trazer de volta os movimentos
Porque se um grupo que não renova, se um grupo de fanfarra continuar só com o pessoal que já tocou em fanfarra 10, 20 anos atrás, a tendência é ser como as filarmônicas. No passado, era as filarmônicas que era coisa de velho, velho. Hoje é as bandas. Então, com esse projeto, nós estamos resgatando dentro de cada escola o amor por sua fanfarra. Cada evento é um novo evento, uma nova realidade. A escola se envolve, a gestão se envolve, a comunidade se envolve. E nós vamos continuar esse projeto. O objetivo dele são 10 anos. Nós já chegamos ao quinto ano, quando nós vamos começar no próximo ano já a trabalhar com a volta dos grandes desfiles primaveris de rua envolvendo as escolas do bairro. Então nós estamos com esse projeto tentando resgatar, porque as fanfarras, infelizmente, devido ao custo, tornou-se algo muito caro, devido à falta de apoio tanto dos órgãos municipais como estaduais e da iniciativa privada, eles estão, a tendência é acabar. Cada dia eu ouço, uma banda acabou, outra banda não vai voltar, e nós temos que fazer alguma coisa enquanto ainda temos. E deixa um recado agora para as fanfarras que ainda não aderiram esse movimento, que quiser participar, o que ela deve fazer para estar inserida nesse contexto? Olha, veja bem, quem quiser participar, primeiro, só agora em 2018, mas nós trabalhamos com o projeto de 10 anos. 2018 serão 12 escolas. Cada ano a gente vai crescendo aos poucos, porque para não perder aquela coisa de inchar e desaparecer. As escolas que quiserem aderir, a gente precisa de uma coisa, só trabalhar com alunos exclusivamente da escola. Porque o que está faltando é atividade para alunos da escola do fanfarra. E outra coisa, dia de domingo, tudo bem, todo mundo quer ficar com sua família domingo, então a gente quer mudar essa cultura que fanfarra é sábado e domingo. Porque a imprensa não vê nos ver sábado e domingo. Então nós precisamos rever, precisamos da mídia, para que o poder público nos fortaleça. E digo, não é para acabar o que se tem, é para melhorar o que nós temos. Tudo que nós temos aí, só construímos coisas boas. Todas as associações são boas, as fanfarras são boas, mas nossa fórmula está esgotada, precisamos de uma fórmula nova. E nosso objetivo hoje é buscar uma nova alternativa. E estamos adeptos também de sugestões. Valeu, muito obrigado, até a próxima.